Senhoras e senhores, estamos ao vivo, direto do Frambu, é o Seminário Além da Areia. Vai ter um desafio agora, aqui no Frambu, desafio de profissionais aí agora em quadra, está tendo um torneio, alguns profissionais jogando com os amadores, está terminando o jogo, ao final do jogo teremos Iltinho e Brisa contra Vitor Real e Franklin. Já o bicho pega, já teremos ao vivo direto do Frambu. Estamos já aí com vocês ao vivo. É o desafio Sandwalk aí pra vocês. Já. Iltinho e Franklin, perdão, Iltinho e Brisa contra Vitor Real e Franklin. Meus amigos, é só o começo. Amanhã teremos transmissão ao vivo o dia todinho aqui direto da casa do Frambu. Aqui em Vinhedo. Estamos ao vivo direto de Vinhedo. Iltinho, Brisa, Franklin. E Tinho e Brisa, Franklin e Vitor Real, é o jogo agora mesmo para você, já logo após esse jogo aí que você está assistindo, ao vivo direto aqui de Vinhedo, na casa do Frambu. Amanhã teremos, durante todo o dia, jogos ao vivo, só profissionais em quadra. Amanhã teremos 12 duplas de profissionais em quadra. O bicho vai pegar. Operando ali que é mais complicado, você vai aqui, ó, vem cá. Aqui, ó. Esse aqui, ó, você vai ficar na câmera. Você vai ficar alternando entre essa e essa aqui que eu vou arrumar ali agora.
Tá, não mexe com essa aqui hoje, não. Tudo bem. Só essa aqui e essa? É. É a 1 e a 3. Certo. Aí eu faço o quê? Uai, você vai... Vai tudo na hora de ficar aqui. Aí, o que tá aqui tá no ar. Tá. A escada na frente. Ou então você vai. É, tá ao vivo. A gente tá ao vivo. Você vai arrumar essa aqui da escada. Vou arrumar agora. Clica com o botão direito em cima dele ali. Aí. Tá. Aí. Monique, você vai lá de novo? Só botar o número. É, ele já vai automático. Vou ver quanto você vê, 01. Já foi lá, ó. Vem aqui, ó. Ele vai deixar aqui de 6 dias. Lá, ele vai automático, tá vendo? Opa, aqui! Senhoras e senhores, vamos lá. Terminando de ajeitar aqui para o desafio Sandwalker. É seminário Além da Areia. Ao vivo aqui. Eu vou descer ali para a quadra, vai ficar aqui na operação o Zé Neto, meu sócio, Moreira e o Bradescão. Eu vou ali embaixo. E vocês vão acompanhar aí, divulga o link, galera, para a gente fazer uma transmissão bacana aí para vocês. Só um aperitivo do que vai rolar amanhã. É só um aperitivo do que vai rolar amanhã aqui direto de Vinhedo, na Arena do Frambu. Já já teremos o jogo para vocês, ao vivo, ao vivaço, direto da Arena do Frambu, em Vinhedo. Vai para o jogo Iltinho e Brisa contra Franklin e Vitor Real, direto de Vinhedo. Vai começar agorinha na operação com vocês aí o Zé Neto. Já batendo bola, em quadra ali os jogadores, os atletas. Não, precisa não. Ele corta. Da lado do 1 e 2. Não, lá na mesinha de corte. Tem um botãozinho lá em cima escrito on e off. Corta pra GoPro. Deixa no off as duas. Beleza?
É essa aqui que você tem que desligar, ó. É a 3. Para a gente começar. Vou bater um papo com a galera aqui. Galera, faça favor aqui, Brisa, Iltinho, Vitor, Franklin. Deixa eu bater um papo com eles aqui. Começar aqui com Hilton Mello. Iltinho, um dia muito bacana, dois, né? Ainda tem mais um amanhã, um seminário show de bola. Teve muita coisa já aí para vocês. Galera acompanhando a gente ao vivo. Um desafio aqui, um aperitivo para amanhã, né? Como é que vai ser esse desafio aí? E manda um alô pra galera lá, ó. Fala, galera. Obrigado aí pela presença aí. Tá assistindo esse grande desafio. Vai ser um grande jogo. Um desafio valendo 20, sexta básica. E eu e Frank vamos... eu e Brisa vamos sair vitoriosos. Bem lembrado, ó, galera. Valendo 20 cestas básicas. Isso aí. Vamos ver uma instituição de caridade para doar. E vai ser um duelo muito disputado, mas eu e Brisa vamos ganhar essa luta aí. Deixa, vai ser, pois é, Franklin, como é que vai ser enfrentar o parceiro aí, meu irmão? Cara, vai ser muito difícil, né, agora do lado dos opostos, mas o que vale é o intuito do jogo, que é ajudar aí o próximo. E vamos fazer um belo jogo aí para vocês que estão assistindo. Vocês que estão assistindo, busquem adquirir esse grande projeto que é o seminário, Além da Areia. É seminário que show de bola esses dias, meu irmão. Tenho certeza que você não vai se arrepender você adquirindo isso, beleza? Então assista esse jogo, esse belo espetáculo aí, e que possamos dar aí o nosso máximo para vocês aí. Com a palavra, Vitor Real. Vitor, manda um abraço para tua galera aí que tá torcendo. Fala, galera. Você. Primeiramente, boa noite. Queria agradecer aqui o Futebol do Brasil, a São João, que está fazendo esse grande evento aqui em Vinhedo, na casa do meu parceiro, irmão Gabiru, casa do Frambu, né? Vai ser um belíssimo jogo aqui ao lado desses craques, tá? Na minha opinião, os melhores do mundo, e o Tim, o Franklin, pra quem não sabe, o Frank, eu coloquei ele na vitrine. Foi lá pra minha casa um tempo atrás, ficou em quarto no Brasileiro. É, isso aí, mas é isso aí, vai ser um belíssimo jogo. Torçam por mim. Tá aí o Brisa, valeu. Tá aí o Brisa, é o mais novo da turma, né? Chegando aí agora no cenário, já despontando aí também. Brisa, manda uma galera pra galera lá de Maceió, te assistindo lá de Goiânia, tá aí pra você. Fala, galera, boa noite aí. Agradecer pelo carinho aí da galera de me chamar do Rei do Shark Attack, né? Vamos fazer esse grande espetáculo aí pra vocês. Intuição aí de... Pô, para, pô, de brincadeira, você só quer resenha, pô. De arrecadar 26 básica aí e vamos pra cima. Que o melhor saia vitorioso. Tamo junto. Nós vamos fazer 3 sets pra galera ou como é que vocês vão fazer? Eu não sei se é por conta do tempo, né, da galera. Vamos fazer. Vamos. Carioca, como é que é. O Carioca. Sim, sim. Ou vamos fazer um de 21. Faz um de 21, pô. Galera, um de 21. Vamos lá, porque tá rolando o torneio também entre eles e os amadores. Vamos de um de 21. Vamos pro jogo! Tá aí, e o Tinho e Brisa contra Vitor Real e o Franklin. Vai começar o jogo, direto de Vinhedo, na casa do meu parceiro, gente boníssima que eu tive o prazer de conhecer, o Frambu. Vai começar o jogo, vem pro saque, Vitor Real. Aí vai começar, autorizado, vem pro saque, o Vitor Real. Brisa na recepção, vem pro ataque, subiu, primeira patada do Brisa aqui, defesa, vai pra fora a bola do Vitor. Bola do Vitor já bate ali na câmera, a primeira bola do Vitor já bate na nossa câmera. 1 a 0. Vem pro saque o Tinho, jogo 1 a 0. Aí já sacou o Tinho. Vitor, levantou o Franklin. Vem Vitor, na pinta, bola na diagonal longa, Brisa, Iltinho, pancada de meio fundo, 2 a 0.
Aí já sacou o Tinho. Bola no fundo. Aí o primeiro ponto da dupla Franklin e Vitor Real. 1-2 o jogo, oferecimento Super Quadra. Lembrando, galera, que amanhã é o dia inteiro, só profissionais em quadra. É o Seminário Além da Areia. Vem Brisa, pro ataque, bola tá longe, pingou pra trás. Defesa do Vitor, levantou o Franklin. Pancada forte ali do Vitor, no fundo, fazendo... fazendo o segundo ponto, 2-2. Sacou. Vem Brisa pro ataque de Shark. Shark, ataque do Brisa é muito forte. Sobe muito, areia pesada. 3-2 o jogo. Vem pro saque o Brisa. 3-2. 1-7 de 21 pontos. Vitor Real. Subiu. Pancada na paralela. Defesa aça do Brisa. Jogo ponto a ponto. Disputado. 3-2. 3-3. Perdão, é o jogo. O Brisa me corrigiu. Acredita? Era por causa da GoPro, né? Subiu o Vitor. Pingou de meio o Franklin. Ali na piscininha, 4-3 o jogo. Aí vem Vitor pro saque, jogo 4-3. Sacou o Vitor. Brisa. Levantou o Itinho. Paralela do Brisa. 4-4, tudo igual, ponto a ponto, ninguém escapa. Sacou o Tinho. Vitor, bola foi para trás. Franklin não consegue ali consertar a bola. 5-4 o jogo. E o Tinho. Subiu o Vitor. Brisa. E o Tinho de Shark. Defesa do Vitor ali de primeira no fundo. Vale 20 cestas básicas para uma instituição aí. É a Sandwalker Seminário Além da Areia aí fazendo um jogo beneficente. Pancada ali, defesaça do Vitor. No fundo. Bom ataque do Vitor. E o jogo? 6-5, ponto a ponto, ninguém escapa. Vem pro saque o Franklin. E o Tinho, levantou o Brisa, e o Tinho de Shark, patada para baixo, patada para baixo, 6-6. Aí o Brisa no saque, saque, toca na fita e passa o saque do Brisa, toca na fita e passa o saque do Brisa, passa a frente no placar, 7-6. Vitor, subiu Vitor, pingou, e o Tinho, vem o Brisa de Shark, bola de meio fundo no Shark, ataque do Brisa, 8-6, o jogo para o Tinho e Brisa. Vale 20 cestas básicas, além da areia, é o seminário em Vinhedo da Sandwalk. Diagonal curta, defesa do Yutinho, levantou o Brisa, Shark, ataque, a bola volta, vem pro ataque agora o Brisa, pancada de meio fundo, que defesa do Franklin. E Brisa, Yutinho, subiu, tá longe, pra trás a bola do Brisa, deu defesa, Franklin, Yutinho, a bola não cai, bom rally no jogo, Shark, ataque.
para finalizar o ponto. E o Tinho subiu ali de Shark Attack, 9-6. Abre 3 pontos, Brisa e o Tinho. Abre 3 pontos no saque ainda o Brisa. Vem pro ataque o Vitor. Balançou a cabeça o Vitor Real. Diagonal curta. Subiu ali o Brisa pro pingo. E o Tinho ficou. Vitor Real na diagonal curta. A bola caiu. É o sétimo ponto, 7-9. 7-9 é o jogo. Sacou o Vitor Real. Levantou. Olha a disputa de Shark Attack. Leva melhor o Franklin. 8-9. O jogo. Subiu. Bola vai pra fora. Não, sim, bola pra fora. 9-9, empata o jogo. Qual jogo? 10-8 o jogo. 10-8 o jogo, corrigindo aí o placar pra vocês. 10-8. Vitor. Defesa do Brisa. De longe o Brisa de Shark Attack. Arriscou, foi ousado. Bola foi pra fora, 9-10. 9-10 o jogo. Aí o Brisa. E o Tinho. Bola ali pro Tinho espetada. Não deu tempo dele, pra ele chegar no Shark. Bola não passa. Agora sim tudo igual, 10-10 é o jogo. Seminário Além da Areia vale 20 cestas básicas. No saque aí o Franklin. Que saque. Vem pro ataque o Tinho. Bola passa de segunda. Vitor Real. Franklin. Acelerou no diagonal longo o Franklin. Lobe pra cima do Brisa. Passa à frente no jogo, 11-10. É o placar do jogo, oferecimento Superquadra, Mikasa, Futevôlei Brasil. E o Tinho só encostou ali, fazendo mais um ponto para a dupla. E o jogo... Vem Franklin, subiu. Ponto a ponto, ninguém escapa. Aí vem o Vitor pro saque. Doze, 11 o jogo. Vitor Real no saque. Shark Attack ali do Brisa. Forte. 12-12. É o desafio Além da Areia. Só um aperitivo do que vai rolar amanhã. Amanhã, a partir das 9 horas da manhã, desafio só os profissionais em quadra. Teremos 12 duplas, se não me engano, é isso mesmo. Só profissional em quadra. Aí passa a frente agora no placar. 13-12. É só um desafio. Amanhã tem o torneio dos profissionais. Fique ligado durante todo o domingo. Desafio Além da Areia aqui valendo 20 cestas básicas. 13-12. Sacou o Tinho. Franklin. Diagonal ali do Vitor. Balançou o pescoço. 13-13. 13-13. 13-13 o jogo, vem pro saque o Franklin. Aí o Brisa. Subiu o Yutinho. Que defesa do Franklin. Pingou ali no meio, defendeu. Vem pro ataque o Brisa, olha de Shark Attack do Brisa. 14-13, ponto a ponto. 1-7 de 21 pontos é o desafio.
Aí o jovem Brisa vem pro saque. Sacou aqui no Vitor. Boa recepção. Atacou. Que bola do Vitor. Que acelerada no meio fundo. Tudo igual. 14 a 14. Aí o Vitor vem pro saque. Iltinho. Shark ataque do Iltinho, sem defesa. Quinze a quinze. 15 a 14. 15 e 14. 15 Iltinho e Brisa, 14. Vitor Real e Franklin. Vitor. Subiu pro ataque, Vitor. Pingou para trás. Vitor Real, um atacante nato. Viu a subida ali do Iltinho pro pingo meio. Tirou ali o pescoço, pingou para trás. A bola caiu. 15 a 15, tudo igual. É o desafio valendo 20 cestas básicas. Desafio Sandy Walker, seminário Além da Areia. Shark, ataque do Brisa, levou sorte ali. A bola toca na fita e passa. 16 a 15. Sacou o Brisa. Levantou o Franklin. Toca na rede ali o Vitor. Abre 2 pontos no jogo. Primeira vez aí no jogo abrindo 2 pontos o Iltinho. E o Brisa 17 a 15. Aí levantou o Franklin. Vitor. Defendeu ali o Brisa. Vem pro ataque Brisa. Bola no fundo. Na paralela aqui. Bola do Brisa. 18-15, abre boa vantagem no jogo. Ali o Franklin, o Iltinho conversa com o Brisa. Abre 3 pontos no jogo, no saque a ele. O garoto Brisa já sacou. Franklin, Vitor, defendeu o Iltinho. Subiu o Iltinho. Aí o Vitor Real ataca. Agora é a vez do Iltinho. Defesa de segunda, bola no fundo do Franklin. Vem para ataque o Brisa, olha a disputa de Shark, que disputa sensacional. Na primeira disputa, Franklin leva a melhor, agora deu Brisa. Disputa de Shark, Brisa leva a melhor na disputa, vem para o saque, abre 4 pontos. Sacou o Brisa. Franklin, aí o Vitor no fundo, defendeu. Bola espetada ali pro Brisa. Ameaçou subir o Brisa. Tá marcando lá em cima. 19-16 o jogo. 16-19 no caso, né? Quem sacou foi o Vitor Real. Pancada. Pancada do Brisa. É o 20º ponto e é match point. Match point pro Brisa e pro Iltinho. Vem pro saque o Iltinho. Pode fechar o jogo. De 20. Vem pro saque o Iltinho. Sacou. Vitor. Pra defender o match point, Vitor. Pra defender. Defendeu o match point. O Vitor ali com extrema categoria. Ainda match point pro Iltinho e pro Brisa. No saque o Franklin. Brisa. Vem pra fechar o Brisa. Vem pra fechar. Vem pra fechar o Brisa. A bola foi pra fora. A bola do Brisa vai pra fora. Encosta no jogo o Franklin e o Vitor Real. 18-20. Já sacou o Franklin. Na rede a bola do Franklin. Final de jogo. Vitória!
Olha aí. A dupla desafiou ali, valendo mais o quê? Vamos ver se vai valer mais cestas básicas. Já já passo para vocês. Vamos lá. Valendo mais 20 cestas básicas. Vem pro saque o Tinho. Jogo 0-0. É o segundo. No primeiro deu Brisa e o Tinho. Que bom. Subiu na disputa. A Brisa leva melhor ali. A bola tava mais para ele. Fazendo ponto 1-0. Vitor, subiu o Franklin, diagonal para cima do Brisa, 1-1. Aí o Vitor no saque, não faz a recepção ali, o Brisa, 2-1. De novo... Saque aí na paralela do Vitor Real. Aí o Brisa. Subiu. Pingou. Defesa do Vitor. Vem pro Vitor o ataque. Pingou também o Vitor. Chegou e o Tinho. E o Tinho no fundo. Vitor Real pra atacar. Atacou. A bola não cai. A bola não cai. Pra derrubar. De Shark. Shark ataque. Mais um ali do Iltinho. Dois a dois. Franklin. Bola ali do Franklin. Espetada, baixa ali. O Vitor ameaçou, não foi. 3-2. Passa a frente no placar. 3-2. Aí o Franklin levanta pro Vitor mandar uma diagonal. Que quebrada de pescoço, meu amigo. Mandou uma diagonal ali pra cima do Iltinho. 3-4 o jogo. Subiu Brisa. Patada do Brisa. Bola vai voltar. Não, a bola não volta. 5-2, 5-3, 5-3 o jogo. 5-3. 5-3 o jogo. Vem pro saque o Tinho. Sacou. Pra cima ali do Vitor. Vitor, toca na fita e passa. Toca na fita e passa a bola do Vitor. 4-5. Aí o Vitor. Mais uma chapinha ali do Brisa. Na paralela do Vitor. 5-5. Jogo empatado. Tá explorando ali a chapa do Brisa. Já fez dois pontos ali. O Vitor tá aí mais um ponto. Passa à frente no placar. 6-5. Iltinho. Subiu Brisa. Defendeu Franklin. Shark ataque do Franklin. A bola bate na fita forte ali. Passou. 7-5. Sacou o Vitor. Bola no Brisa. Vem pro ataque. Aí o Brisa. Bola do Brisa pra fora, abre 3 pontos no jogo. Boa vantagem pro Vitor e pro Franklin. É o segundo jogo, primeiro jogo valendo 20 cestas básicas. Deu Iltinho e Brisa. Sacou o Vitor Real. Iltinho atacou de segunda. Na paralela ali no fundo,
6-8 o jogo. Aí sacou o Brisa. Mais um saque do Brisa que taca na fita, que toca ali na fita e passa. Dá um sorriso ali. 6, agora 7, 8. Cai para 1 a vantagem. Agora direto na rede o saque do Brisa. Forçou muito. 9 a 7. Aí o Brisa. Levantou o Yutinho. Olha a disputa. Bola para fora. É isso aí, galera. Vamos aí acompanhando a gente aí nos comentários. Vamos compartilhando. Vamos compartilhando, vamos compartilhando. Mandar um abraço aí pro Wesley, Elivelton, muita gente acompanhando aqui nos comentários. Obrigado a cada um de vocês. Lembrando que é só um aperitivo, galera. Amanhã, domingão, só profissional em quadra. Durante todo o dia teremos o desafio Além da Areia, o seminário da Sandwalk, direto aqui de Vinhedo, na casa do Frambo. E o jogo? Eu sei que ficou 8-7, velho. É 10 mesmo. 8-10, né? Aí o jogo 8-10. 10 pro Brisa. Não, 8-10. 10 e o time Brisa. 8 e o time Brisa. 10, Franklin e Vitor Real. É isso aí, galera. Vamos batendo papo comigo aqui. Vai compartilhando, vai compartilhando. Temos em quadra aí os atuais campeões aí do TAF, do meu parceiro Anderson Águia. Realizou um TAF lá em Goiânia. Sensacional. Vem o Tinho. Olha o Brisa. De Shark. Pra baixo. Pra baixo o Shark do Brisa. 9. 1. 9 e 11. Roberto, Anderson, todo mundo com a gente. Obrigado, Pedro. A Vitória. Galera do Futevôlei Maior. Alan. Chefe. Boa, obrigado cada um de vocês aí pela parceria de sempre. 2-9, para o saque vem o Vitor Real. Bola ali não foi boa. Toca na rede o Tinho. Treze a 9. Levantou o Tinho para o Brisa, subiu de Shark. Ataque, a bola bate de novo na fita ali do Shark. Do Brisa é muito forte. Explorando a fita, passou. 10-13. De novo no saque o Tinho. Vitor. Levantou o Franklin. Subiu o Vitor Real. Defendeu o Tinho. Bola passou de segunda. Vem pro ataque agora o Franklin. Bola baixa. Levantou o Brisa. Bola passou também de segunda do Brisa. Agora o Franklin. Subiu. Pancada para baixo do Franklin. A bola não passa. Areia pesada, difícil sair o Shark Attack aqui. Muita areia mesmo aqui na casa do Frambu. É impressionante o peso dessa quadra. Aí subiu, e o Tinho. Na piscininha, a bola não volta. Chegou no jogo o Wiltinho e o Brisa. Aí o Vitor. E o Franklin. Bola no meio fundo. Mais um ponto da dupla Franklin e Vitor Real.
14-12, já sacou o Franklin. E o Tinho. Na ponta do dedo, o Brisa fica na rede ali, o Brisa. Acusou a rede, parabéns, Brisa, pela atitude. Olha, ele grita, fica bravo ali, o Brisa. Olha o Roberto com a gente também, obrigado. Giovanni, o Caio, obrigado a cada um de vocês. Seminário Além da Areia, oferecimento Super Quadra, Mikasa, Futevôlei Brasil. Vem pro saque, Brisa. Vitor Real. Levanta Franklin. Vitor Real na diagonal. Defesa de Yutinho. Tá longe. Só troca a bola. Aí o Franklin. Pancada no meio fundo. Defendeu Brisa. A bola volta. Vem aí, ó, agora é a vez do Franklin pro ataque. Subiu, pingou na piscininha, na experiência do Franklin. Mais um ponto, Vitor Real e Franklin. Seis a 3, 16-13. Quatorze, 16. E o Tinho pro saque, vale 20 cestas básicas para uma instituição de caridade a ser definida pelos atletas e pelo Daniel The Sandwalk, meu parceiro Daniel. É, fazendo história no futebol aí, brasileiro e mundial, um seminário que vale a pena adquirir, galera. Vale muito a pena, eu acompanhei todos os dias, muito legal, muito bacana. Cada depoimento dessas feras do time Sandwalk. E o preço é muito bacana. Um preço super em conta para guardar um acervo muito bacana aí com vocês. Sete a 5 no saque. Franklin. Olha o Brisa. No Shark. Não volta. Não volta a bola. 16-17. Encosta no placar de novo aí o Yutinho e o Brisa. É a dupla Yutinho e Brisa, professores lá no Moreira Esporte, do meu parceiro José Neto Moreira. Do meu sócio José Neto Moreira, que essa hora está lá no corte de nossas câmeras, colocando aí para vocês os créditos. Tomando de conta da mesa, hoje, o José Neto Moreira. Coloquei o homem pra trabalhar, meus amigos. É, vem pro saque aí, Yutinho. Ué, assustou o narrador. O saque é do lado de lá. O saque é do Franklin. Empatou, 1-1. Empatou o jogo. Ali deu saque pra ele. Mas ficou 1-1, né? Então, um jogo. 1-1 em partida. Agora é o set decisivo. 15 pontos pra vocês. Já sacou. Franklin. Vem pro ataque, o Franklin. Não teve dó do seu parceiro. E o Tinho Franklin mandou ali uma paralela pra cima dele. Vem pro saque, Vitor Real. E o Tinho ficou aqui com uma cara de bravo. Vem ataque do Yutinho por aí, hein? Aí já sacou. Levantou o Hilton Melo. Brisa. Tentou uma defesa ali de chilena. O Vitor Real. Bola vai pra longe. A bola vai pra longe. Dois a um, Yutinho e Brisa. Contra Vitor Real e Franklin. Os
Sacou Brisa. Vem pro ataque o, Franco, o Vitor Real. Que defesa do Yutinho. Olha ele, subiu. Bola passou. Agora não. Agora a bola não volta. A bola vai pra fora. Bola pra fora! Zé, solta o patrocínio. Voltamos ao vivo, aguardando a bola voltar. É a segunda bola que os atletas profissionais isolam da quadra. O que é isso? Aí o Brisa vai correndo buscar a bola. Jogo. E o Tinho, jogo? 3-1. Galera, lembrando que amanhã, durante todo o dia de domingo, teremos desafio só de profissionais em quadra Team Sandwalker da manhã, a partir das 9 horas da manhã. O dia todo, só profissionais em quadra. Já sacou o Brisa. Na rede a bola do Brisa. Já sacou da rede ali o Brisa. Foi buscar a bola ali correndo. Disse que cansou, sacou na rede. Aí no saque o Franklin. Brisa. E o Tinho levanta. Vem o Brisa pro ataque. De cabeça. Pingou. Vitor Real. Subiu o Vitor. Pingo de meio do Vitor. Pinguinho de meio do Vitor. Mais um ponto. Direto de Vinhedo. Na Arena Frambu. Já sacou. Bom saque ali, sem peso do Franklin. Mais um ponto da dupla. E o jogo? 4-3. Sacou o Franklin. Brisa na recepção. E o Tinho lá dentro. De Shark, ataque o Brisa. De Shark, ataque o Brisa. 4-4. Jogo 1-1 em 7, 7 decisivo de 15 pontos, valendo 20 cestas básicas. Um oferecimento Super Quadra Mikasa Futevôlei Brasil. É o Team Sandwalker, direto de Vinhedo, na Arena Frambu. 5-4, já sacou o Vitor Real. Vem pro ataque o Brisa. Na pinta, pingou para trás, tentou ali a defesa. O Vitor, a bola... não subiu e é ponto. Yutinho e Brisa. Aí vem Brisa pro saque. Vitor Real. Bola do Brisa também ali sem peso. Pra cima ali do Vitor. É o terceiro set. Brisa vem pro saque. Saque do Brisa pra fora. Saque do Brisa pra fora. Brisa. E o Tinho. Patada, que defesa do Franklin. A bola vai voltar. A bola voltou no meio fundo. Aí o Brisa agora de cabeça. Tentou um pingo ali o Brisa. Bola fica no meio da rede. É ponto. Vitor Real e Franklin. 7-6 o jogo. Recepção do Brisa. Pro Franklin, pro Yutinho. Vem Yutinho. Agora vem pro ataque Yutinho. Vem pro ataque Yutinho. Tentou ali uma defesa no charque do Yutinho. Sente aí o barulho da bola. É, aí Vitor Real. Vem o Vitor, subiu, pingou. Brisa chegou. Vem pro ataque Brisa. Já que ataque do Brisa, que preparo e que defesa do Vitor. Que defesa do Vitor ali, só parou a cabeça. Já que ataque forte do Brisa.
fazendo o ponto e vem para o saque ele, o garoto Vitor Real. Vem para o ataque, Brisa. Levantou o Yutinho. Bola para fora do Brisa. É o terceiro set. Venceram o primeiro set, Brisa e Yutinho. Venceu o segundo, Vitor Real e Franklin. Já sacou o Vitor Real. Aí o Yutinho pro Brisa. De charque. De charque. Ataque do Brisa. Bola dentro. Vamos compartilhar, galera. Seminário Além da Areia, direto de Vinhedo. Aqui na Arena Frambu. Só palestra bacana, só depoimento bacana, muita dica de futebol. E é o terceiro saque do Brisa. Erra o terceiro saque o Brisa. Vem agora o Franklin. Aí o Tinho. Bola do Brisa não passa. 11 a 8 o jogo. 3 pontos abre no placar o Franklin e o Vitor Real. Aí o Brisa. Levantou o Tinho na disputa de charque. Que defesa! Que pontaço! Que pontaço! Subiu a disputa de charque. Que defesa do Tinho e que ponto! Confere. 9-11. No saque, Hilton Melo, o professor lá do Moreira Esporte de Goiânia. Aí já sacou Hiltinho. Vitor. Levantou o Franklin. Subiu o Vitor. Tentou devolver de primeira ali o Brisa. Doze a 9. Sacou o Vitor. Passou de primeira ali o Brisa. Levantou o Vitor. Charque agora é do Franklin. E o Tinho. Tentou passar de segunda ali o Tinho. A bola não passou. Na verdade, a bola passou pelo lado de fora da antena. É mais um ponto 13. Agora a 9. Bola para fora. Saque do Vitor Real foi para fora. 10-13. Que saque do Brisa. Que saque do Brisa. Sacou forte agora. 11-13. Vitor. Paralela a defesa do Brisa. Aí o Brisa subiu de charque. Que pancada. Que pancada do Brisa. Vitor Real, vem pro ataque, pingou, Brisa, subiu de cabeça na paralela, defesaça do Vitor, defesaça, que bola do Vitor, leva azar, tentou um pingo para trás ali o Vitor, por muito pouco a bola foi para fora, fazendo o ponto e o time Brisa. Treze a 13. Quatorze, 13, é isso? É match point, Brisa e o Tinho, 14 a 13. Vem pro saque o Brisa, pode fechar o jogo. Já sacou o Brisa, pra segurar o match point, atacou! Vitor Real salva o match point, 14 a 14. Agora, meus amigos, quem abrir dois, leva o jogo. Tá 1 a 1 e 7, vale 20 cestas básicas para uma instituição de caridade a ser definida ainda pelos atletas. Vem pro saque aí o Franklin, já sacou. Brisa, Hiltinho,
Subiu a disputa ali de Shaq. Brisa leva melhor na disputa. 15-14. Mais um match point Brisa e o Tinho. É mais um match point Brisa e o Tinho. 15-14, oferecimento super quadra, já sacou, Vitor Real, vem para salvar o match point, o Vitor, salva o match point, 15-15. 15-15, salva o match point. Aí o Vitor no saque. Vem o Brisa com o pé? Vem. Patada do Brisa. Mais uma. Mais uma e mais um ponto agora. Mais um match point Brisa e o Tinho. Jogo 16-15. Aí o Brisa pro saque. Vitor Real na recepção. Levantou Franklin. Na diagonal, defendeu o Tinho pra fechar o jogo. Pra fechar o jogo, não. Defendeu pra salvar o match point Franklin. Na diagonal longa. Salva mais um match point. 16-16. Agora, hora exata, 21h14. Iremos até 22 horas desse jeito. Vem pro saque Franklin. Subiu o Tinho de Shaq. Defendeu o Franklin. Pingou. Bola passa de primeira. Vem pro ataque o Franklin. Vem pro ataque o Franklin. Balançada de pescoço. Pancada na paralela. 17-16. Agora, meus amigos, o match point é pro Vitor Real e pro Franklin. Virou o jogo. No saque o Franklin. Saque sem peso aqui, virou o jogo pro Iltinho. E o Iltinho subiu. Subiu alto ali o Iltinho, 17-17. Areia pesada, muito pesada aqui na Arena do Frambu. Jogo 17-17. Quem abrir dois ganha cestas básicas aí para doar para uma instituição de caridade. É o seminário Além da Areia do Team Sandwalk, do meu parceiro Daniel. Vitor, defendeu o Iltinho. Subiu o Iltinho. Franklin atacou o Vitor. Iltinho pro Brisa. Pingou. A bola não volta. 18-17. Agora o match point é pro Brisa e pro Iltinho. Agora sim vem para fechar o jogo, será? Já sacou, Vitor Real, vem para defender, defendeu o match point, é muita frieza, balançou, atacou na diagonal longa, 18-18. Vitor Real. Que bola do Iltinho. Que pancada do Iltinho. 19-18. Que bola do Iltinho, 19-18. Vem pro saque o Brisa. Vem pra fechar o jogo. Do lado de cá tem Vitor e Franklin pra salvar mais uma. Salvou mais uma. É isso mesmo. O jogo que era pra acabar em 15 já está 19-19. No saque o Franklin. Franklin enfrentando o seu parceiro Iltinho. Não quer nem saber. Vai sacar. Sacou. Ali no Brisa. Iltinho levanta. Subiu. Pingou o Brisa. Vitor Real. Bola no meio fundo pra fora a bola do Franklin. E é mais um match point. Vem pro saque o Brisa. Não, é o Iltinho. Vem pro saque, Iltinho. Já sacou. Vitor Real, de novo para salvar. Subiu, subiu. Defendeu. Agora vem para fechar. Subiu o Brisa. Subiu. Que defesa do Franklin.
Vitor Real. Foi rede do Brisa, salva mais um match point. É, meus amigos, até o seu narrador perdeu as contas do jogo. Aí já sacou o Yutinho. Que jogaço, que jogaço. Match point, match point, match point pro Yutinho e pro Brisa. A um pontinho de fechar o jogo, de ganhar as 20 cestas básicas para doar aí para uma instituição de caridade. Vem pro saque o Brisa. Disse que não vai doar não, vai pra casa dele. Aí Vitor Real subiu pra salvar. Pra salvar e salvou. 21 a 21, salvou aí o match point. Vem pro saque o Franklin. Que jogaço, 21 a 21. Brisa, no charque. No charque o Brisa e é ponto. 22 a 21. 22 a 21. Vem aí. Pro saque o Yutinho, jogo 22 a 21. Aí no detalhe pra você, o Yutinho falando que vai defender. E vem pro saque aí o Yutinho. Subiu o Franklin, subiu o Vitor. Pingou pra trás. Agora é pra fechar, vem pra fechar. Bola longe, no fundo. Vem o Vitor pra salvar mais uma. Pra salvar mais uma. E salvou mais uma. 22 a 22. Já sacou o Vitor Real. Brisa. Vem o Brisa. Patada do Brisa. Defendeu. Vitor Real. Diagonal do Vitor. Que defesa. Que bola do Vitor. 23 a 22. Vira o jogo e agora é match point pro Vitor Real e pro Franklin. Já sacou o Vitor. Saque ali no fundo, saque do Vitor vai pra fora. E no placar, super quadra 24 a 24. No saque aí o Yutinho. Levantou o Franklin, subiu no fundo. Agora vem o Yutinho pro ataque. Subiu, pingou, defendeu o Vitor. A bola vai passar de primeira, toca na rede o Franklin. A bola do Vitor tinha passada de primeira, tocou na rede o Franklin. 25 a 24. Agora é match point pro Yutinho e pro Brisa. Lembrando, meus amigos, que esse era o set decisivo, era só 15 pontos. 25 a 24. Vem o Vitor para salvar. Salvou mais uma. Salvou mais uma o Vitor. 24 a 24. Subiu ali a bola, já sacou, atacou o Brisa na paralela, 25 a 24, no saque o Brisa, no match point, sacou o Brisa. Vitor Real, a bola do Brisa toca na fita. Final de jogo. Que jogaço, que jogaço. Olha só, vem cá, Franklin. Vem cá. Olha só, cara, muito bacana. Cara, que jogo, hein? Jogo que era pra acabar em 15, acabou em 20. Lá vai fumaça de pontos. Vencedores do primeiro set, Yutinho Brisa. Vencedores do segundo set, Franklin e Vitor Real. Terceiro set deu Brisa e Yutinho, mas cara, que jogaço. Parabéns pra vocês quatro. Agora é o seguinte, são 20 cestas básicas, o Brisa disse que vai levar pra casa. Você vai deixar? Tô levando pra minha casa. A família tá grande agora. É, ainda mais minha sogra chegou agora lá e tem meu filho mais velho, né? Tem o Jesus, o mais novo, e tem o Matheus do outro lado do meio. E, Letícia, estou levando para casa, não, brincadeira. A gente vai arrumar uma instituição de caridade aqui e vamos doar de caridade.
Ele falou paridade, né? Paridade, foi? Paridade. Franklin, jogão, hein? Parabéns, meu irmão. Grande jogo aí, né? O que vale é a resenha, a brincadeira, ajudar o próximo. É, conseguimos aí fazer um grande jogo aí para todos que estão assistindo. Só tenho a agradecer aí a Deus e toda a organização aí e ao futebol do Brasil. Valeu, galera de Alagoas, Marcelo do Bio, tamo junto! Valeu, Franklin. Rapaz, tu salvou 8 match points. Pois é, cara. O que, que aconteceu no último aí? A bola tocou na fita, atrapalhou, né? Esse cara aqui tá treinando um saque, não é possível. Ele deu 3 saques na fita. Mas é isso, que vale a brincadeira aí com o pessoal, a cesta básica que a gente conseguiu, né? Reunir o Yutinho junto com o Brisa, vai estar doando a cesta básica para uma instituição. Mas a ideia é essa, valeu? Galera, que tamo junto e amanhã tem mais. Brisa, a gente perdeu a conta de quantos shark attack. É o teu melhor ataque, teu maior ataque. Tá sacando bem, mas tu botou 3 bolas para fora, né, velho? Para quem que vai essa cesta, vocês vão definir ainda. E manda de novo um abraço pra galera ali. Um monte de gente mandando comentário aqui, falando do seu ataque, do seu shark. O que que você precisa melhorar, cara, para você chegar aí no nível... E o time Franklin, que os caras estão voando e você se espelha neles, mora com um deles e treina com eles. Primeiro eu agradeço aí pelo carinho da torcida aí, da galera. O apoio também, né? Treinar e focar, né? A minha maior dificuldade na quadra é ter um parceiro, né? Ter um parceiro fixo, porque nos torneios eu fico mudando toda hora de parceiro. Ter um parceiro fixo que treine comigo e treinar mais os ataques de cabeça, né? Precisa, defesa... Fundamento também, treino pouco, mas tenho que treinar mais. E só agradecer a galera de Maceió e de Benedito Bentes 1, meu pai e minha mãe que tá assistindo aí. Deus abençoe aí, galera, tamo junto, fica com Deus. Valeu, Alexandre, Futebol Brasil, Sandy Walker, tamo junto. Valeu, Brizinha, tá aí. Valeu, meu garoto. E nós vamos ficando por aqui, desejando a todos vocês uma excelente noite. Amanhã teremos muito mais Bola pro Alto, aqui direto do Frambu.